O Daniel. Para dar uma resposta, foi abrindo espaço, se livrando da marcação. ainda no Botafogo, a jogada do Henrique, olhou pelo meio, Renato fecha, foi travado por baixo, Luiz Otávio acabou cochilando, Luiz Otávio. E o pênalti marcado. Marca pênalti o árbitro da partida. Henrique foi atrás, brigou pela bola. E já pegou ali a bola. Dá pinta que ele quem vai para a cobrança do pênalti. O Otávio se atrapalhou todo e depois calçou o Henrique. A pita para a cobrança. Aí o Henrique correu para a bola, pé direito. Gol! Henrique! Cobrando o pênalti, bateu firme, soltou a bomba. O Botafogo sai na frente. Escolheu o canto, definiu, bateu forte. E a vibração do camisa 9 bate no peito o Botafogo faz 1 a 0 em Moça Bonita. Ba e aí tenta sair em velocidade o Botafogo, Alex. O Rony tá pedindo, ele levou na jogada individual. Olha a chance, bateu forte Lopes. Olha a chance, no rebote apareceu o Bolatti! É pênalti. O Bolatti apareceu no rebote depois de uma grande defesa do goleiro Lopes. Foi no corpo, fez a falta. Vai levar o cartão amarelo. Já tá com o cartão ali nas mãos o Leandro Belota. Cartão amarelo para o Lopes. Faltou cobertura. Veja que depois o Bolate vai para o rebote. Ele vai nas pernas do Bolate. Ele quem vai para a cobrança. Já pitou o Leandro Belota. Bolate, pé direito! Gol! mudou o canto, mudou o estilo, tirou a força, mesmo com a pressão do Lopes colocado no canto esquerdo alto do Lopes. Dois gols de pênalti. Henrique e agora Bolatti. E o Botafogo faz 2 a 0.